Galera, beleza? Estamos de volta aqui no Ark, na nossa série oficial. Fala, Kali Gamer. Olá, pessoas. É isso aí, galera. Kali Gamer não tá aqui exatamente. Ela tá no menu tentando entrar, porque a gente Oi, agora é espírito. simulação de. É Lobby Simulator, né? A gente fica só no menu agora tentando entrar. O bagulho tá doido. Hoje é sábado ainda, tá pior ainda. Se a gente acordar cedo, tipo, antes das 9, a gente ainda consegue pegar uma vaguinha ali e tal. Mas hoje mesmo assim não deu, tá ligado? Tem que acordar, sei lá, 4 horas da manhã, 5 horas da manhã poder entrar e garantir uma vaga aqui. E não pode deixar o personagem logado, tá? Porque senão dá antes de ficar e você cai. Até porque senão a gente também não conseguiria entrar. Se todo mundo deixar o personagem logado aí, ninguém entrar mais, né? Só porque desconecte e crash. E o jogo tá crashando menos, tá? Por incrível que pareça, essa é uma situação ruim, porque antes, quando tinha mais crash, as pessoas caíam mais e a gente tinha mais oportunidade de entrar. Mas também é uma faca de dois gumes, porque se a gente cair também a gente perde a nossa vaga, né? Então. Fazer o quê? É bom que não Uma crashe faca pro de jogo não dois ficar gumes. bugado. É. Uma espada, né? Faca de dois gumes. A gente vai se lasca de qualquer jeito. É bom por um lado e ruim do outro. Mas é isso. Tá aqui nosso dragão. Esse foi o único dragão level 100 que consegui pegar. Eu peguei alguns ovinhos, mas não tive muita sorte. Não consegui também pegar muita coisa. Pá, a gente tá. Tô fazendo o que dá, na hora que dá, porque não tá dando pra entrar, né? A gente tá jogando aí. Tá progredindo da velocidade que dá, porque a gente não consegue jogar junto a maioria das vezes e também não consigo entrar a hora que eu quero, né? Então tem esse daqui, ó. Só esses aqui mesmo. Tu leva baixo. Botei aqui porque eu peguei mesmo. A gente não tem muito, então deixei aqui. Até porque se a gente criar um desse aqui, não consigo. Mas acho que até de crescer a gente conseguiu os melhores, né? Mas aí eu deixei aqui porque Tomada, se a né? gente quiser só pra poder upar estamina, pegar drop, só andar pelo mapa, tem aqui, tá ligado? Vamos criar só de sacanagem. Problema. Deixei. Se tiver sobrando leitinho ali, vai. Porque o leite. A gente pega o leite, mas nem sempre dá pra usar todos os leites porque estraga, né? E aí a gente acaba. Vai estragar mesmo. Esse aqui não tá com fome, a gente vai jogando em outro e vai criando desse jeito, né? Esse aqui, ó, ele tá com a fome meio que cheia, vamos dizer assim. Ela vai até 1400 e alguma coisa a fome dele aqui. Não adianta eu encher tudo, porque como é baby, né? Vocês sabem que vai sempre. Ele tem uma fome limitada, né? Então é 1400 e tantos. Aí tá quase cheio, tá vendo? Ele vai crescendo com essa fome aqui. O crescimento tá bem rápido, ó. Tipo, ele tava com 1460 ainda agora. Ó, tá 1370 agora. Desceu nem 100 de fome direito, né? E ele já subiu mais de 1%. Tava 7 ponto alguma coisa, ó. Tá bem rápido. O servidor tá 3x, tá com evento ainda de Páscoa, né? No oficial aqui. E a gente. Vou tentar aproveitar esse evento pra poder crescer pelo menos ó, uns dois dragões ali e tal. Ainda falta acho que 3 dias pra acabar o evento, um negócio assim. E aí depois disso vai ficar pior ainda, porque você vai ter que ficar, né? Cuidando dele e tal. E aí. Ir lá pegar leite, aí bota no dragão, aí você bota o sal, esse sal aqui, ó. Eu uso pra conservar, né? A gente usa isso daqui pra conservar. Esse aqui, esse vessel, esse jarro, ele é um jarro pra conservar o sal. Dentro do sal, o preserve em sal, dentro do sal não, dentro do vessel, o sal dura 218 dias, tá ligado? É bizarro, um ano, praticamente. E no inventário, 6 minutos, tá vendo? Então você coloca o sal aqui dentro, vou fazer vários aqui, deixar cheio. E aí você pega esse salzinho aqui, quando você pega o leite, joga dentro do dragão. Não tem outra alternativa, a melhor maneira de conservar é essa aqui. Joga o leite dentro do dragão, o sal dentro do dragão. Aí você pega o leite, né? No caso eu não tenho leite agora, vou ter que pegar mais pra quando ele. Vou ter que pegar daqui a pouco, tipo, já me preparar pra pegar, porque quando ele ficar com fome aqui, já tem que ter o leite pra ele. Aí o leite vai durar tipo 4 horas, eu acho, no máximo. 3, 4 horas. Tá vendo que a carne. Deixa eu ver se a carne não tá funcionando. 6 minutos, né? É, 55 com sal. Deixa eu tirar pra ver se tá funcionando aqui. Ó, 27 sem o sal, tá vendo? Se você bota o sal junto com a carne no inventário do dragão, vai pra quase 1 hora de preserve. O leite dura quase 4 horas, tá ligado? Então, dessa maneira, você coloca o sal, joga leite dentro dele e quando ele ficar com fome, ele vai comer o leite. Quando ele precisar comer, tá ligado? Acho que ele come automático. Eu dei remote, tá ligado? Pra poder. Já tava tipo 400 de fome. Eu dei remote, aí ele foi pra 1400 e pouco. Mas se deixar dentro, eu acho que ele come automático sim. É padrão. E daqui a pouco ele tá ficando juvenil. Aí eu não sei, não lembro, tá ligado? Se a gente deixa dentro ou se deixa no cocho. Eu acho que o leite nem entra no cocho, tem que ser dentro dele mesmo, é verdade. Acho que tem que ser dentro dele até ele ficar adulto. E dessa maneira que a gente vai. Eu vou daqui a pouco pegar leite de novo, mas não vai Ele servir, toma porque leite até tipo. adulto, bom. Acho que toma. Tipo, a fome dele vai baixando, você tem que dar outro leite, mano. Não tem jeito. É porque a gente sempre cria o dragão nos nossos servidores privados, tá ligado? E era muito rápido. Então, às vezes, a gente criava até sem leite, entendeu? No oficial, Não é como por ele demora causa que eu muito a achava crescer. que juvenil ele já comia carne, sei lá. Não, acho que não come não, velho. Leite pra vida toda, pô. Não tem. É porque a gente usava mod, tá ligado? A gente nunca passou por essa experiência tão na true assim, a parte do Wyvern. Até porque a gente nunca usou muito esse dragão, entendeu? Mas ele é assim, entendeu? Que ele precisa de leite. Quando ele precisa de leite, você tem que dar. A fome dele não pode. Tipo, é tipo a carne. Chegou ali. Mas o leite, tipo, alimenta muito, sabe? É diferente.
É uma maneira. É diferente de criar, entendeu? Não é tão difícil quanto parece, entendeu? Mas você ter sempre. Não pode deixar ele crescendo sozinho, assim. Você tem que estar sempre ali, sabe? Não pode deixar. Ah, vou deixar. Tá juvenil, vamos deixar o cocheio aqui e dormir. Não pode, tá ligado? Tem que ficar ligado. Se ele baixar aqui, você vai, deixa o Ainda bem leitinho que tem dentro. pokebola. É, tem pokébola, entendeu? Ajuda muito. Se você for dormir, é melhor guardar, porque eu não confio, não. Aí eu tô aqui online, pá, jogo coisa. Mas se eu caio e tô sozinho na tribo, e o bagulho tá quase pra ficar com fome, não tem leite, e aí? Como é que faz? E não consigo mais entrar porque o servidor tá cheio. O dragão vai morrer de fome, tá ligado? Então, tá perigoso, entendeu? A gente ficar fazendo isso aqui. Se eu tomo de conete, cai minha luz, faz alguma coisa, não vou conseguir entrar. E o dragão tiver com fome, ele vai morrer, entendeu? Por isso que eu tenho que sempre deixar leite aqui. Porque se acontecer uma parada dessa, eu tenho uma margem maior pra poder coisar. Ou então ter mais pessoas online, que é menos chance do bicho ficar sozinho. Mas é difícil por causa disso, entendeu? Então eu vou lá buscar leite daqui a pouco, mas não vou fazer vídeo, porque eu já peguei vídeo e tal, não sei o quê. Deixei um resumão maneiro pra vocês aí, depois vocês veem. Aquele tatu, aquele doidículo, que eu prometi que eu ia pegar. É esse aqui, ó. É porque tá de noite, né? Ele é azulão, né? Esse aqui. Nosso melhor doidículo, muito bom. Amor, deixa eu te falar. Não esquece de falar também do canguru que bugou lá, que é bacana pra caramba que É, mas eu aconteceu. não tenho como mostrar, mas É, aconteceu mas uma pra parada falar. dessa. Foi com a Kali. A Kali pegou esse. Eu peguei um Procoptodon no vídeo passado, né? Acho que eu peguei foi esse aqui, o level mais baixo. Aí depois a Kali achou um 115, né? Aí ela domou o Sim. 115. E esse daqui. Aí ela, tipo, desrenderizou ele, foi pra longe, tá fazendo outras coisas. Foi pegar um Ankylo, um negócio assim. Também pegou Foi um o Ankylo level Ankylo. altão. Acho que ele tá guardado na Pokébola. É. A gente fez para o Free e tal, nossos bichos estão aqui, ó. Tá vendo? Tamo indo de boa, tá vendo? Só tem esse aqui. Vou ali fora mostrar pra vocês na turbina como é que tá em volta da base. Tá só o caixote mesmo fechado, protegidinho. Aí beleza, ela pegou esse aqui, foi pegar o Ankylo. Quando voltou ele tava bugado. Ele tava tipo level 1 e os status dele não alterava. Ela pegava, farmava slot cap com canguru e ele só tinha 500 de peso, mas o peso não enchia, ficava sempre zero de peso. E ela farmava. Só não podia apertar shift porque ele ficava tipo flicando, porque ele já tava pesado, entendeu? É, Só não que podia ele ainda comer. continuava andando normal, tá ligado? Aí a gente farmou muito narcótico com essa parada. A gente se aproveitou de um exploit, olha que coisa feia. A gente farmou muito narcoberry e muita coisa. Mas, tipo, nada que a gente não poderia ter farmado normal. Porque duas pesadas dele é 500 narcoberry de uma vez só, né? Muito rápido. Mas aí ela farmava slot cap de narcoberry, tranquilo. Tinha narcoberry pra estragar. Fizemos bastante coisa. Já usei bastante flecha daqui, tem mais pra fazer. Acho que tem mais até aqui, ó. Narcótico também, tá vendo? Então a E gente tem ainda fui bastante lá na narcótico. frente, perto do obelisco verde aí que. Esse vault aqui eu fiz no. Eu fiz esse vault, eu construí, eu farmei mantis e tal. Fiz esse. Farmei uns polímerozinhos, fiz esse vault aqui pra poder ajudar a craftar as coisas, tá vendo? Tem bastante pedra. Óleo, a gente também tem uma bomba de óleo ali, tem bastante óleo, acho que tem mais óleo até aqui, ó. Nesse coisa. Nossa, esses mantezinhos aqui. Cadê? Não, tá fabricado. E dá pra Pegamos aumentar a base magenta também agora, tá vendo? 145. É, no vídeo, no resumo, tá agitado. Tem umas 135, tem umas 145 e tinha uma 90 e uma 80, um negócio assim. Eu peguei várias porque a gente vai pegar ovo de dragão, né? E elas acabam morrendo, né? É, acontece. Mas eu não perdi nenhuma águia, não. Eu consegui pegar todos com sucesso sem perder. Eu peguei, acho que já uns 5 ovos até agora. Um até joguei fora, que era level 10 também, comi, sei lá que danado eu fiz. Eu não peguei nenhum de fogo ainda. O fogo tá bem diferente agora. O fogo dá dano montado no player agora. Ele toca fogo no player montado. Tá bem. PVPzão agora o de fogo é meta, porque toca fogo no montado. Aí nossa base tá assim, ó. Tem pilar por todo lado, tá? Pilar e Fence Foundation, tá conectado, tá vendo? Tem bastante pilar pra poder ninguém construir em volta e cercar a gente, né? Que acontece muito. Tem bastante, ó. E também protegendo os recursos. Tem metal por aqui, por cima, ali em cima tem metal. Lá tem, naquela parte de lá, não tá renderizando a montanha, mas Botar uma tem bomba de óleo. metal, obsidian e cristal pra lá. Nossa bomba de óleo fica aqui, ó. Tem uma aqui, aquela da frente é de outra pessoa, eu acho. Mesmo eu botando pilar em volta, o cara consegue construir em cima, tá ligado? Mas não vai mal. Mas uma soja pra uma pessoa, pra uma tribo, eu acho que já tá boa. Dá muito óleo, velho. Vou até pegar agora essa daqui, ó. Deve tá, ó, tá lotado. Vou pegar pra poder encher, ó. 2.755 óleo. É muita coisa. E também nesse mapa tem. Eu tô pensando aqui de peso, tá? Que era a nossa farmadora. Nesse mapa também tem Dungbeeru, então ele também vai produzir. A gente precisa até pegar, porque se a gente vai fazer uma plantaçãozinha pra fazer umas coisinhas e tal, que precisa de fruto, de legume. A gente é bom ter dungbeiru porque é fertilizante, né? Ó, tem uns bichos aqui, ó, lobo e tal. Não pararam de nascer, né? E pá. As fundações de tético com o tempo vão decair, né? Acontece. 12 horas offline elas vão decair, esses itens que não estão conectados. E os pilares de pedra vão ficar. Eu pretendo aumentar mais a quantidade de pilar de pedra para poder ficar mais bonitinho, mais certinho, mais seguro. E também eu tô pensando em fazer uma base, não base de berremotão fechadão, fazer uma basezinha bonitinha, tipo com cercadinho murinho embaixo mesmo. Maneira e tal. Até porque aqui não vai ser o nosso mapa principal, então não precisa fazer aquela fortaleza. Entendeu? Fazer uma basezinha maneirinha assim, só compactinha pequena, sabe? Legal. Aqui eu fiz uma parada em volta,
Só pra poder a gente ficar fechado mesmo e tal. Tinha até um cara aqui outro dia pousado aqui dentro da nossa base. Se tiver alguma coisa, ele já pega e tal. Dá mole, que tem uns caras que são vacilo, né? Aí deixei fechado. A turbina tá aqui em cima. O vento é. Só tá 20% agora. Às vezes fica 40, 47. Mas ele nunca desligou, não, velho. Ele tá sempre assim. Eu não sei se tá influenciando tanto a velocidade do vento pra poder produzir energia. Nunca parou de funcionar nada dentro da minha base aqui de energia. Mas Fica também a gente tem 20%. muita coisa, né? É, eu não sei também se vai mudar, tá ligado? E mesmo assim a gente pode usar também o bagulho de gasolina. Mas o de gasolina ele vai quebrar. Eu não sei se tá quebrando como no antigo, tá ligado? Mas no antigo quebrava, ele ia danificando até quebrar. Então se você deixar incubando, tipo um ovo de caixa, que é 3 dias pra incubar, você deixar aí e cair tua energia, o bagulho vai parar de funcionar o ar-condicionado e o teu vai estragar, vai morrer, né? Então tem que tomar cuidado. Mas até agora eu não fiquei sem energia hora nenhuma, tá ligado? Tá sempre powered aí, ó. Tem uma geladeira. Temos esse Cryo Fridge aqui e temos os ar-condicionados aqui que eu tô incubando os ovos de dragão aqui, ó. Eu jogo aqui, vou botar mais pra ficar bonitinho, ó. Dá pra cercar o quadradinho todo de coisa. Eu jogo aqui na terra, né, pra não bugar. E aí eu tiro na Pokébola, dou uma chicotada pra ver se ele sobe e tiro ele daqui de dentro, entendeu? Tá bem bom aqui. Tem umas caminhas, um bagulhinho aqui e tal. Vou fechar essa caixinha de adobe. Eu botei a caixinha de adobe aqui dentro da caixa de madeira. De madeira não, de pedra. Por causa do clima, né? Porque a caixa de adobe e também para incubar. A caixa de adobe, ela. Você não sofre muito com os. Ela fica meio isolada, sabe? Ela é muito mais isolada, a de argila, né? De clay, do que a de pedra. Ela não fica quente dentro nem muito fria. É muito boa. Até, e também tem ar-condicionado aqui dentro e pá, para poder ajudar na incubação do bagulho. Fica muito bom, entendeu? Aí eu deixo essa caixinha aqui dentro e pá. Mas aí eu pretendo desmanchar isso daqui, fazer o quadradinho, fazer uma casinha maneira depois e pá. Não tiver uns bichos melhor pra farmar, essas paradas assim. Mas é isso, nesse momento aqui eu pretendia fazer ainda e pegar um dragão e tal, pegar um ovo de dragão, pegar mais leite também que vocês vídeo agora, mas vai ficar muito grande e também eu tô com medo de cair e não conseguir terminar o vídeo. E a gente vai ficar mais um vídeo, mais de um dia sem vídeo, aí não é bom. Então é melhor a gente finalizar agora por aqui. Vou ir pegar um ovo aqui, se eu cair, vou pegar um ovo não, pegar um leite, né? Aí se tiver ovo lá eu também vou gravar, boto um resumo, alguma coisa assim. E não vou ficar me prolongando muito por causa disso, tá ligado? Porque se cair, se acontecer alguma coisa, não vou poder mais entrar pra terminar o vídeo, tá ligado? Vai ficar ruim. Não tá dando. Depois da primeira semana, tomara que dê uma esvaziada aí pra poder a gente ficar mais tranquilo. Mas por Eu enquanto acho tá que quando acontecendo acabar isso. o evento também, né? É, quando acabar o evento também pode ser que esvazie mais, que a galera vai dar uma desanimada, porque farmar num X ninguém aguenta, só fica quem é os casca grossa mesmo. E depois é isso. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. A Kari tá até gravando comigo, tá no menu ainda tentando entrar, tá vendo? Nem tá dando pra entrar. Eu só chamei ela pra poder a gente coisar, gravar aqui, porque a galera tá perguntando, ah, cadê a casa, não sei o que e tal. Mas tá tudo certo. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Estamos aqui progredindo da maneira que dá. Nosso dragãozinho, vou tentar fazer de tudo pra ele não morrer, né? Crescer bonitinho. Ah, não, só vai morrer se eu ficar travado de fora do servidor e não conseguir entrar. Vou pegar um leite, deixar aqui. E eu tenho que deixar ele crescendo. Não dá pra ficar guardando toda hora, né? Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou e até a próxima, galera. Fui. Tchau, tchau.